Me chamam de monstro. Devo provar que estão certos. Recarregando. Cortando a visão. Localizando no ar. Recarregando. Recarregando. Baixando toxinas. Faca lançada. Te curando. Oh, esmaguei. Último jogador vivo. Spike no chão. Mesmo. Reação inimiga. Que vidas mais sem sentido? Melhor entregá-las a mim. Segura a onda! Recarregando! Recarregando! Com eles! Baixando! Alvo no ar! Tomando a visão! Ponto do jogador vivo! Três abatidos. Fiquem vivos. Quero a vida deles, não as suas. Toxina subindo. Acabar com eles. Outra spike caiu. Spike no chão. Baixando toxina. Carga lançada. Localizando no ar. Eliminado. É você. Recarregando. Parede montada! Cancelado! Suprimido!
O suprimido! Tô com a Spike! Lançando coronel! Último jogador vivo. Spike no chão. Ah, resta um inimigo. Olhe nos olhos deles enquanto morrem. Suprimindo! Dois suprimidos! Aí é, foda, né? Ultimate pronta! Toxina subindo! Spike no chão, não, velho, não! Que merda! Minha cidade precisa de mim. Eu não posso demorar. Vamos acabar logo com isso. Nossa, morre. Suprimido! Inimigo no ar! Tomando a visão! Sejam divididos! Recarregou! Alimentação! Planta a Spike! Tô puta! Não entra no caminho! Bela tentativa! Spike plantada! Recarregando! Inimigo abatido. Sabia que a gente dava conta. É, né? Usou ele em um reino no começo pra fechar isso aí. Recarregando! Dá-lhe seu medo! Recarregando! Recarregando! Maré subindo! Baixando toxinas! Bomba quebrando! Eles vão temer! Aqui. Resta um inimigo. Spike no chão, A.
jogador vivo. Meu Deus do céu. Boa, boa. Vigiem os movimentos. Estudem os padrões. Tirem proveito de tudo. Tenho só saqueador. Alguém tem dinheiro sobrando? Obrigado. Que tá brabo, hein, Reyna? Usa o olho, Reyna, bem aqui, aí. Faca lançada! Sempre tem corte, pessoal, se liga. Cortando a visão. Parei, tá localizando no ar. Spike caiu. Porra, Spike no chão, tá. Tem um corte, tem um corte. Jogador vivo. Caralho, não entendo nada. Se alguém morrer, eu perco a aposta pro Brimstone. Não me envergonhem. Recarregando. Faz eco aí, pessoal. Faz eco. Vamos! Acabando com eles. Tomando a visão. Inimigo abatido. Último jogador vivo. A costa. Fiquei numa sinuca de bico agora. Ninguém vai lembrar deles. Alguém tem dinheiro sobrando? Tentem não levar chumbo, beleza? Toxina subindo. Spike no chão. Spike no chão. A Neon não morre não, já vi. Tem dois no meio, cozinha passando pro B. Escudo a porta! Tô com Spike! Segura a onda! Onda quebrando! Spike no chão, B. Essa é o mínimo. Boa. Boa, time, boa. Tá todo mundo de boa? Vocês estão com uma cara ótima. Ult. Ultar no bomba é sucesso. Vamos ver de novo? Como é que é? Ali. Vamos ver. Se der errado, vai. Vou tirar tudo deles. Tomando a visão. Um suprimido. Escudo a porta. Oficina subindo. Onda quebrando. Não entra no caminho. Vai, onda. Inimigo no B. Baixando toxinas. Sejam divididos! Você
você não matará meus aliados! Sai da minha frente! Último jogador vivo. Resta um inimigo. Menos um. Piper, só pra confirmar, você é cientista, né? Talvez, só cientista. Recarregando. Alguém tem dinheiro sobrando? Recarregando. É, mas os bagos ficam melhor pra nós, hein? Sem prisioneiros. Fechado. Puta! Ai, gente, o cristal tá subindo. Subindo. Ninguém pode fugir. Planta a Spike. Alvo localizado no ar. Seis e meio. Não tá com. Segura a onda. Onda quebrando. Em cima, seis. Ai. Jogador 148 na Neon. Neon tá com 2 de vida. Tá defusando. Caraca, velho. Os dois estavam na bomba. Última rodada antes da troca. É nossa última chance de atacar. Comprem tudo que der. Preciso de arma. Pô, eu tô jogando mal, mas essa menina 0/12, pelo amor de Deus. Toxina subindo. Coitada largada. Se tiver cura, agradeço. Onda quebrando! Pra você. Baixando toxina. Vai plantada. Ulti pronto. Vários alvos no meio. Orbe de veneno ativo. Veneno de veneno. Sua missão não acabou! Como assim, véi? Troca de lados. Quem eu sufoco primeiro? Não avança, Reina. Quem tem que plantar é eles. Essa mina é burra, retardada. Porra, velho. Recarregando. 26 no Neon. Se a Sage não curou. Spike plantada.
Último jogador vivo. Alguém desidratado? Uma aguinha aí? Só pra saber. Não precisa avançar, eles têm que vir. Estão vindo. Baixando toxinas. Inimigo no ar. Parede montada. Ele me deu. Alvo no ar. Recarregando. Spike plantada. Caralho, os três estão dentro do bomba, hein? Estão pertinho. Estão tudo lá. Árvida. Dentro do bomb, Kayle, já plantaram. Tô ouvindo a bomba. E vai aguardar, eu acho. Último jogador vivo. Pô, tirei uma arma ainda, tá bom. O inimigo só parece tranquilo. O coração deles me diz outra coisa. A economia foi pra vala agora. Aqui de novo. Tô indo. Resta um inimigo. Spike no chão, A. Acham que podem me matar! Vou cumprir meu propósito. Quer a guarda? Seis. Eu quero. Acho que agora eles vão mudar, hein? Valeu. Recarregando. Vou fechar a Agno. Eu vou continuar lá. Vai ficar aí, Kay? É. Ah. Vou ficar aqui. Acho que eles vão mudar. Cuidado, Tina, subindo. É B. Baixando toxinas. Amarelo tava amarelo. Ah.
Boa. Você não. Pega a Phantom, pega o Vandal que tiver no chão, cata, mano. Ataquem quando eu os suprimir. Com menos opções, eles conseguem. Continua fechando, ou seja. Guardar, fazer, eu acho que não sei. Eu já fiz ela, não pode passar. Toxina subindo. É B. Foi dada a largada. Maré subindo. Vai, tô puta. Sejam divididos. Duas ult na B. Eu até reviveria, mas ganhando, melhor guardar. Vou acabar com vocês. Enquanto isso, sobrevivam. Se você quiser, fala, viu, Keio? Pra... Keio não, Harpa, pra subir parede. Eu dou um tiro e você sobe. Se for aqui. Menos um. É aqui não. Você não matará meus aliados! Tudo cozinha, tudo cozinha. Olha, tá fora. Chegou da cozinha, segura, segura, só guardar, só guardar. Ele foi guardar a arma mesmo. Restam 30 segundos.
É, guardou, né? Restam 10 segundos. Ativando o modo assassino. Brincadeira, isso já vem de fábrica. Recarregando. Oh, pode me deixar B, eu vou voltar nesse B se eu ouvir eles, se eles vão virar. Demorou. Toxina subindo. Spike no chão, A. Alvo no ar. Pegaram Spike. Acho que vão virar, Alvo no ar. Não entra no caminho. Astra tá aqui, pegou no pulo, hein? Merda. Astra tá no B. Os dois lá. Pode virar, Sage. Resta um inimigo. Boa, time. Isso aí. Por mais que esse mundo me machuque, ele é meu. E matarei por ele. Alguém tem dinheiro sobrando? Estamos prontos para eles. Eles vão tremer. Toxina subindo. Inimigo no lado atacante. Então base espera nós. Segura, segura, não avança não. Toxina subindo. Inimigos do lado atacante. Cali. Baixando toxinas. Aqui tem. Toxina subindo. Spike no chão. B. Spike no B. Restam 30 segundos. Resta um inimigo. Spike no chão, B. Tá aqui. Tá aqui. Ele não vai virar não, pode achar. Vai virar não ele. Boa. Acabem com eles antes deles puxarem o gatilho. Recarregando. Alguém tem dinheiro sobrando? Alguém tem dinheiro sobrando? Vencemos, sobrevivemos. Harbo. Opa. Inimigo no ar. Um morreu. Lamentável.
pessoal. Que virada, hein? Que virada, irmão. Rapaz, vamos nessa, só falta um. Vamos lá, pessoal. Agora eles vão sofrer. Mesmo esquema, espera eles entrarem. Tem um lá. Da puta, me subindo. Tem dois B. Tem dois B, 114 Sage. Usa um olhinho lá perto, vai, Reina. Cortando no céu mesmo. Spike é nosso, Spike é nosso. Recarregando. Suprimindo. Segura aí, Spike, vamos acabar o tempo, não precisa avançar. Restam 30 segundos. Mandem ajuda. Sejam divididos. Valeu, galera! Jogaram pra caralho! Descanso desnecessário. Pronto pra próxima missão. Não, Anthony!